summer of 98. You won the lottery and died the next day. It's a black fly in your Chardonnay. It's a death row bottom, 2 minutes too late. Isn't it ironic? Don't you think? It's like rain on your wedding day. It's a free ride when you're already paid. So good advice, that's a just step and take. And who would have thought it figures? Well, life is a funny way of sneaking up on you when you think everything's okay. And everything's going right. Well, you know life is a funny way of helping you out when you think everything's gone wrong. And everything blows up in your face. A traffic jam when you're already late. And no smoke inside on your cigarette break. It's like 10,000 spoons and all you need is a knife. Just meeting the girl of my dreams and meeting her beautiful wife. Isn't it ironic? Don't you think? A little too ironic, yeah, I really do think. It's like rain on your wedding. Olá. Eu tive esta é sempre tive a oportunidade de fazer parte do Ídolos em que o Filipe ganhou. Lembras-te do Filipe Pinto ganhou? Sim, sim. Uma das características principais dessa edição do Ídolos era o facto de nós termos galas muito, muito fortes, sempre, e sobretudo na reta final, mas sempre. Mas o Filipe conseguia sempre, mas sempre, ser melhor do que os outros. E tu também consegues. E isso significa... Obrigado. Isso não desmerece os teus colegas de semifinal. Significa apenas que tu és um bocadinho, ou estás um bocadinho melhor, ou consegues ser um bocadinho melhor, escolhe aqui a alternativa que queiras. Uma outra característica muito importante em ti, que te distingue dos outros três, isto também é um recado para eles, espero que estejam a ver esta parte, é que tu és o único que consegue cantar a sorrir e a rir, muitas vezes, tu irradias felicidade ao mesmo tempo que estás aí em palco. Estás a aproveitar o momento, estás literalmente seizing the day, ou carpe diem, ou lá como as pessoas dizem. Estás mesmo a fazer isso. É verdade. Os outros estão tensos, estão nervosos, depois o Ventura falou muito, e depois eles ficaram confusos e tu não, e tu estás sempre a divertir. E, portanto, foi uma atuação digna de um vencedor. Obrigado. Não sei bem mais o que é que é dizer. Obrigado. Bye. João. Boa noite para João. Foi, sem dúvida, uma atuação digna de um vencedor. Tu és maravilhoso. Passado 9 galas, tu dominas completamente o palco. Foste ali para a banda e quando estavas ali a cantar, eu já te imaginei assim num mega palco com a tua banda. Tu realmente tens feito um percurso fantástico. Eu, o que te quero dizer neste momento é obrigada. Obrigada pela tua entrega. Quem te agradeço sou eu. Obrigada pelo teu percurso no Ídolos, pela tua evolução, pelo teu trabalho. E pedir lá em casa que votem, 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 porque tu tens que estar connosco e tu... Não sei se é justo dizer isto, mas eu acho que tu mereces ganhar. Sim.
Parabéns. Ó, João. Boa noite. Há 9 galas atrás, quando a Maria João dissesse isto, tu farias. A parte triste é que isso é verdade. Já evoluíste, é? É verdade. Já só sorris. Olha, tu sabes que eu trabalho em música, sou manager de artistas, aquelas ouvi coisas dizer, todas. Dizer. Não, não. É fantástico saber que é por causa de pessoas como tu que eu continuo a trabalhar em música. Não só, obviamente. Eu gosto muito dos meus artistas e eles continuam a surpreender-me ao fim deste tempo todo e a fazer coisas muito bonitas. Mas é olhar para ti e perceber que há esse talento todo e que há esse amor todo e que há essa paixão toda. E ver ali a tua banda, estás a ver, com um gosto do Arco da Velha a tocar contigo, a sério. E pá, tu tens que ganhar isto porque isto tem que ser certo uma vez na vida, sabes? Isto tem que ser certo uma vez na vida, as pessoas têm que votar em ti, têm que te fazer ganhar isto, porque tu vais a algum lado, tu tens que ir a algum lado, tem que haver alguém que queira que tu vás a algum lado. Acredita nisto. Obrigado. Está bem? Muito obrigado. Uou, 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 calma lá. Isto foram comentários, calma lá. Sim. O João, conseguiste absorver estes comentários? Ainda estou a tentar absorver tudo, sim. Entendeste que, possivelmente, segundo os comentários, tu és o favorito para ganhar esta edição do Ídolos. Aquilo que o Pedro disse sobre eu cantar com um sorriso na cara e cantar sempre com felicidade é porque eu sei que isto a qualquer momento pode acabar. E sei que o público lá em casa é que é soberano e sei que se eles acharem que eu devo ir embora esta noite, eu vou embora esta noite. Só que não vou embora sem um sorriso na cara. E eu só tenho a dizer a todas as pessoas que votam, se acham que realmente eu mereço ir à final, por favor, deixem só um voto ou o que é que seja, mas já valeu por estar aqui, valeu por tocar para aquela banda incrível com os Mandídolos, a sério, uma salva de palmas para eles, por favor. Valeu por trabalhar com esta equipa maravilhosa e valeu por conhecer todas estas pessoas fantásticas. João, não quero interromper o teu momento de campanha, mas vais ter mesmo de ir. Parabéns. Tenho que ir. Tá. Um aplauso para o João Couto, obrigado, tá. João. Falta um pequeno passo para o João Couto chegar à grande final e tudo depende de si. Voto 760, 300, 503. Já não há espaço para grandes dúvidas se ele é o seu favorito. Ligue quantas vezes puder. 760, 300, 503.